Estação TJ ao vivo. Olá, eu sou Wagner Zanan, um dos repórteres enviados pela Assessoria de Comunicação do Tribunal de Justiça, acompanhando em tempo real todos os trabalhos, a execução dos trabalhos do Ribeirinho Cidadão 2019, Expedição Terrestre. Estamos na antepenúltima comunidade a ser visitada, aqui a Agrovila das Palmeiras. Estamos também aqui com o juiz coordenador do projeto Ribeirinho Cidadão, doutor Tony, o doutor José Antônio de Bezerra Filho, para fazer um balanço aí e dar projeção também de como vão ser esses últimos dias aqui do Ribeirinho Cidadão. Bem, doutor Tony, é diferente das outras edições terrestres, nessa a natureza cobrou uma conta um pouco maior. Verdade, é o desafio, é para você ver como dentro do estado de Mato Grosso, tamanhas diversidades existem. E aqui nós temos o Pantanal e vocês constataram novamente o povo isolado, a dificuldade de acessibilidade, pontes. O objetivo é manter o grupo unido, levarmos o serviço, prestarmos todos os serviços necessários a quais nós colocamos à disposição, e estamos aqui com essa missão. E faremos o melhor, doaremos o melhor, seremos o melhor. Aquilo que tiver no nosso alcance, com certeza será prestado à comunidade de Agrovila Palmeiras. Agora, aqui é uma comunidade bastante grande e com suas particularidades. Aqui, 2 dias de atendimento. 2 dias, sabemos a dificuldade. Aqui nós estamos reeducando, temos problemas muito intensos com drogas. Eu fiz a reunião com o grupo, já alertei sobre esse tipo de procedimento. Manteremos o grupo unido em escola, na subprefeitura. É a parte para a gente dar o melhor. Mas eu conheço a emblemática aqui, a gente vai estar sempre atento, primeiro a dar segurança a todos que estão conosco e prestarmos aquilo que é possível dentro dessa população tão carente e necessitada. Excetuando aqui a Agrovila das Palmeiras, quais comunidades ainda serão visitadas nesta edição do Ribeirinho Cidadão? Nós já estamos chegando ao final dos nossos objetivos. Temos ainda a região serrana, com o Largo do Ouro e o Vale Abençoado. Também serão situações assim que vocês vão ver a carência do povo. Tudo isso é previamente estudado, tudo isso é previamente feito, uma logística, deslocamento, tudo. Temos uma situação atípica, que é hoje a força da natureza. E a gente está preparado para tudo isso. A verdade é que o grupo está unido, todos no mesmo propósito, na mesma energia, na mesma sintonia, sinergias positivas, né? E aquilo que não for ao agrado de todos, a gente sabe as dificuldades. E aí é o ser humano, mas nós estamos aqui a resolver isso também. Muito obrigado, doutor Tony. E a gente vai ficando por aqui, lembrando que o Projeto Ribeirinho Cidadão está em sua 12ª edição. Esta é a 3ª edição da etapa terrestre, levando atendimentos às comunidades pantaneiras aqui de Mato Grosso. É o Poder Judiciário Mato Grossense, a Defensoria Pública, Ministério Público e outros 51 parceiros levando serviços de saúde, cidadania e também jurídicos para essas comunidades de difícil acesso e que geralmente tem de ir até a capital para conseguir os atendimentos. Eu sou Wagner Zanan, especialmente para a Rádio Estação TJ.